Oi, y gente. Hoje vamos fazer um bolo de abacaxi de dar agua na boca. Primeiro, a calda, envie uma forma, derreta yumas y cara de azúcar até virar caramelo. Cubra o fundo con brodelas de abacaxi. Para a masa, bata 3 ovos, yumas y cara y media de azúcar y 2 colheres de manteiga. Adicione media xícara de liquid was y caras de farina. Por último, yuma colher de fermento. Despeje a masa y leve ao forno a 180 graus por 40 minutos. Espere a mornar para desenformar. Wow, ficou divino! Se gostou da receita, não esquece de me seguir para mais dicas.